Deus, a paz do Senhor. São crianças, mais uma vez, vem participar do Congresso Brasileiro dos Homens, aqui no Centenário de Centro de Convenções. E você vai ficar com os melhores momentos aí, para celebrar conosco esse momento tão feliz e alegre. Seguimos a Jesus, que é o nosso general.